Olá, eu sou Ariosaldo Braz, tenho 59 anos, sou natural de Danúbio, Minas Gerais, vim para Teixeira de Freitas aos 9 anos de idade. Fui soldado do Exército, trabalhei na Bahia Sul, fui jogador de futebol e em um determinado momento encontrei com álcool. No começo eu bebia para me alegrar e me divertir e com o tempo ela me dominou. Quando eu estava no fundo do poço, eu encontrei um amigo, Miro Barbosa, que me apresentou o Levante. Da partir daí, minha vida mudou. No dia 16 de julho, estarei aí no Levante, compartilhando a minha vitória. Olá, eu sou Ariosaldo Braz, tenho 59 anos, sou natural de Danúbio, Minas Gerais, vim para Teixeira de Freitas aos 9 anos de idade. Fui soldado do Exército, trabalhei na Bahia Sul, fui jogador de futebol e em um determinado momento encontrei com álcool. No começo, eu bebia para me alegrar e me divertir e com o tempo ela me dominou. Quando eu estava no fundo do poço, eu encontrei um amigo, Miro Barbosa, que me apresentou o Levante. Da partir daí, minha vida mudou. No dia 16 de julho, estarei aí no Levante, compartilhando a minha vitória.